Welcome, bro. How are you? Let's keep practicing. I will finish your montage today. I was editing it yesterday, so I'm really close to finish it. I will finish this today, for sure, man. But I have something to ask you. Do you want the same visual effects that I used in Killer's video? Because it takes a long time to make. Sorry. Hello, bro. How are you? Nice to see you again here, man. Oh shit, I completely messed with my awareness. Back it off. Hello again. Welcome back. No. Not that good, but good enough to don't lag out. Yo. You turn it off your free look? Let's finish summer holiday. Ah! Huh? Nice.
Yeah. No problem. You should use ECM, bro. This is a good way to test my awareness. As I'm about to improve it. Oh shit. Ah shit. Sorry. Vou deixar meu jogo mais alto porque não consigo escutar o jato dele.
Okay, let's go again. Where are you? Behind me. Sorry.
Nice defense, bro. Sorry. Thank you. Shit. Dodging. Certo, pode voltar. Oh shit, I missed every single shot.
We're going too high. Nice round, nice round. So thank you, bro. I was trying to go so low, but I ran the ground. Thank you, bro. Sorry. Bro, use the ECM, bro. Please. I need to practice my awareness. And if you don't, I won't prove. Okay.
Let's go. No problem. Okay, okay.
vai, mas é melhor voltar pra cá agora. Sim, tá, tem party com o Thamer, sim. Salve. Snark? O Snark, eu acho que eles são do PS3. Ah, aprendi na raça mesmo. Jogando, escutando música. Quem dera se eu tivesse curso, porque assim ia dar pra colocar no currículo. Mas eu falo inglês. Não é o melhor, né? Nossa, a gente não tenta. Espera no Thamer, que ele disse que ia voltar em 5 minutos. Acho que já passou de 5 minutos. Que já leio os comentários de novo.
Eu não sei se esse cara tá de free look, por isso que eu não tô jogando muito agressivo. Às vezes parece que ele tá de backcam, sei lá. Vou tentar meter uma agressivada aqui pra ver o que dá. Não tá não, acho que eu posso agressivar. Então, antigamente era assim também, eu entendia mais do que conseguia falar, mas um treino você vai conversando com os gringos, você vai começando a ficar um pouquinho mais fluente, tipo, falar com mais fluidez, tá ligado? As palavras vêm mais rápido. Os caras que demoram nem mais pra dar resposta. Thamer e Rula que são os melhores free lookers. Os caras jogam demais, muito difícil de ganhar. Até agora eu só ganhei dele uma vez. Esses free lookers brabos. Pegadinha, cara. Não, não uso não. Rapaz, entre o Thamer e o Rulax, não sei, velho. Os dois jogam demais, é louco. Eu adoraria ver um DF entre eles. Ia ser muito loop spam, eu acho. Ou não. Que o Thamer sabe tirar das costas. Bem. E tipo, eu não uso control freak não, o Yang. Meu controle é no pelo mesmo. Sensibilidade de veículo aqui no 100%. Mas é uma coisa que ajuda bastante eu ter uma precisão boa sem perder a velocidade, conseguir manter a mira no alvo é você colocar pra atirar no R1, tá ligado? Aí, e frear no L2, que é o meu caso. Aqui no PS4. No PS3 não tem como fazer isso no BF4, só tem como fazer isso no BF3, que você desvencilhar os dedos, tá ligado? Porque quando você joga na configuração de veterano, no VF4, você tem que controlar a speed com um dedo e atirar com o outro, na mesma mão, tá ligado? Isso atrapalha demais. Ou você vai ter uma mira boa e uma speed ruim, ou você vai ter uma speed boa e uma mira ruim. Também tem a questão de você jogar com um monitor ou uma TV que tenha uma velocidade de resposta mais rápida.
pra poder não te dar input lag, tá ligado? Você vai fazer um comando e vai atrasar demais pra poder esse comando ser mostrado na sua tela, e isso atrapalha muito. Você tem uma mira boa, tá ligado? Deu uma derrapada de leve. Ah não, encaixei a mira certinho e ele bateu no meu jato. Carai. Vou trocar de... botar preto no jato. Welcome back, bro. Let's go. Tem uns mosquitos picando minha perna. Thank you.
Huh? Okay. Thank you, bro. Use this yam, bro. I keep your yam. Yeah, your yam, he smoke. That was close. I was under you. Oh, bad day. Found me. Thank you.
Careful with that 35, bro. Looks like he is following you. Oh damn, man. Nice. That shows that you actually have a really good awareness. That's why you are super, super strong using free look. Careful. Temos controle do objetivo Charlie.
God damn it. Possible, man. And now you are. Thank you, man. Actually doing great, man. Dude, nice crash. Okay. Yes, I got you.
shit, dude. Thank you. I'm giving him my best now. I don't wanna crash. I know. Wait. Going up? Because I'm low. What the fuck is this guy doing? In our raider? Wait. I'm here. Oh. How can you get in go first? This doesn't make any sense.
Jesus Christ. Nice. Your style is really similar to mine. Now it's my turn. Yeah, boy. I'm tired and hungry. What the fuck? Yeah.
Easy. No, I'm not food here, so I have nothing to eat. That was actually laggy. Yeah, it really is. Really hard to be the filler. Okay, let's go, dude. Down, boy. Behind. So fucking good defense you have. Maybe. Oh, you are. I had to switch twice because you defended one of my tricks, so I was not able to get that kill shot. That. I tried to dodge, but you dodge at the same way, at the same direction. What the fuck? Go, boy!
Hey bro, I have a question. Do you ever dogfight at Relax? Relax is actually a really good free looker though. It's really good, man. Yeah, Relax. I don't know if you know him. His nickname now is Ducks. Ducks, I think. He's really good free looker. I would love to see your dog fighting him. Okay, no problem. Crash. Oh. Let's go. Yeah, boy. No. Nice. To keep the effort fire. No. Okay. I'm waiting for ya. Já com outro filme. Lógico, né? Ha ha ha.
really close. You was able to see me on trailer, so... No. Best part. So we do a dogfight. East-West dogfight. No. Dogfight's on the server, dogfight. Até a mesma sorte da outra. Fez alguma coisa além de ficar me seguindo. Carai, o cara é lagado pra caralho.
Thank you.